Eu continuo dizendo, porque eu acredito que as pessoas que estão comigo, me assistindo há tanto tempo, né, 12, 13 anos, fazendo esse tipo de jornal, eu acredito que as pessoas comunguem da mesma crença que eu, Deus. Não importa se você é judeu, se você é muçulmano, se você é católico, se você é evangélico, vocês acreditam em Deus. Eu parto dessa pressuposição. Quem não acredita em Deus não precisa me assistir não, gente. Quem é ateu não precisa me assistir não. Mas se eu fizer uma pesquisa aqui, se você acredita em Deus ou não, é capaz de aparecer gente que não acredita em Deus. É gente que não acredita no inferno. Esse é o detalhe, viu, Márcio Campos? É impressionante o caso desse menino de 2 anos que foi fuzilado por um pedreiro que fuzilou e foi dormir. Você prestou atenção nos detalhes do caso da reportagem do Bittencourt? Mataram o velhinho ou não mataram, possivelmente enterraram vivo e tomaram cerveja no local. Esse aí fuzilou um garotinho de 2 anos de idade, isso não tem cabimento, isso é uma barbaridade que não tem tamanho. Não é? Olha o garotinho aí, isso é o fim do mundo. Esse é o garoto que foi fuzilado. Então, ô Márcio Campos, é inadmissível. Você também que é muito católico, não é? Não é possível. Isso é ausência de Deus, porque nada justifica um crime como esse, não, Márcio? É, a ausência de Deus causa o quê, Datena? O individualismo, o egoísmo, claro. A ganância, né? Tudo isso, claro. Né? Só pode ser coisa de gente que não tem Deus no coração. De gente que é aliada do capeta. Só pode ser. Faz a pesquisa aí, bota a pesquisa no ar. Você acredita em Deus, sim ou não? Eu tenho certeza que vai aparecer gente que diz não. Quer apostar comigo? Mas a grande maioria vai com a gente. Não é? Porque esses crimes só podem ter uma explicação. A ausência de Deus no coração. Não é? Você quer ver com as pessoas que me seguem? Por isso que eu acredito em Deus. O meu amigo de garotinho sempre diz, Deus é maioria, o bem é maioria. Quer ver? Eu fiz a pergunta, você acredita em Deus? E tem 325 pessoas que não acreditam. Vocês que não acreditam, se vocês quiserem assistir outro canal, não tem problema nenhum. Eu não faço questão nenhuma de que ateu assista o meu programa, nenhuma. Agora, quem acredita em Deus, seja evangélico, seja muçulmano, seja judeu, seja católico, qualquer religião, entendeu? De que quem acredita em Deus, continue comigo. Quem não acredita, não precisa nem votar, não. Não precisa de ateu, eu não quero assistir do meu programa. Ah, mas você não é democrático. Nessa questão eu não sou, não. Porque o sujeito que é ateu, na minha modesta opinião, não tem limites. É por isso que a gente tem esses crimes aí. Agora, vocês que estão do lado de Deus, não é? como eu, podiam dar uma lavada nesses caras que não acreditam em Deus. Vota em massa ali no 0, operadora 11-80-80-11-55, para provar que o bem ainda é maioria. Entendeu? Mas votem, eu quero ver 30 mil votos das pessoas que acreditam em Deus. Porque não é possível, quem não acredita em Deus não tem limite. Não tem limite, mas... A palavra ateu, segundo o dicionário Aurélio, diz-se daquele que não crê em Deus ou nos deuses. E é só isso que significa, não a falta de moral e limites como alguns pensam. O ateísmo é a postura de que não existem deuses ou forças sobrenaturais que de alguma forma interferem nas nossas vidas. Eu particularmente acho que ateísmo é uma conclusão fácil de ser feita, uma vez que você aceita que o mundo não foi planejado por uma mente como a humana, ou seja, quando você deixa de atribuir coisas que são humanas ao mundo, à natureza.
O ateísmo é simplesmente uma forma de se nomear todas as pessoas que, de uma forma ou outra, ou acreditam ou não acreditam em Deus, ou simplesmente também ignoram se ele existe ou não, são indiferentes a isso. O ateísmo é uma filosofia de vida. É uma posição dos indivíduos diante da impossibilidade de crença na existência de divindades sobrenaturais que fundamentam a formação das religiões no mundo. Você aceitar que o mundo é o que é. Você não precisar, ou pelo menos não se iludir, de que existe algo maior ou algo que coloque sentido ao universo, além do que a gente já testemunha no dia a dia. O ateísmo como movimento, como fenômeno histórico, se desenvolveu a partir da Renascença. Na Idade Média, Deus era o centro das preocupações. No final da Idade Média, então, houve essa virada chamada antropológica, em que, em lugar de Deus, se colocou o ser humano. E aí, então, começam a surgir as primeiras questões mais fundamentadas sobre o ateísmo. Poucos dias ainda eu vi uma pessoa dizer que não entendia como poderia haver alguém que negasse Deus. Os ateus são sinceros, o ateísmo é possível, porque não é tão simples assim aceitar a existência de Deus, argumentar que Deus existe. Eu acho que precisa forçar a barra bastante para acreditar, porque é tão plausível quanto acreditar em Coelho da Páscoa. Segundo Marx, o homem é que faz a religião, e não a religião que faz o homem. A religião é a autoconsciência e sentimento do homem. O homem é o mundo do homem, o Estado, a sociedade. O Estado e a sociedade inventam a religião. Mas se a religião é uma invenção do homem, como uma criação dele interfere tanto na vida das pessoas? Hoje eu não tento mais esconder, mas parece que boa parte da família tenta ignorar que eu sou. E eu não faço nenhum motivo também de expor isso, então sempre que há essa questão em casa, eu procuro deixar de lado, porque isso envolve, eu sei disso porque eu acreditei, né? Eu tive uma religião, que isso acaba ofendendo as pessoas, que elas acreditam naquilo como uma coisa tão verdadeira, tão acostumadas com aquilo, que acham difícil se livrar, né, disso. E não gostam quando as pessoas falam contra isso, sentem, de certa forma, ofendidos, o que gera muitas vezes briga. Na minha família sempre foi muito mais importante o amor do que a crença, e eu gostaria que isso fosse verdade para todas as famílias, porque eu sei de casos de ateus que, por se declararem ateus para a família, tem que sair de casa, ou tem que parar de falar com alguns familiares, especialmente de algumas religiões bastante veementes e fundamentalistas, né, infelizmente. Como as que proíbem até doação de sangue, ou transfusão de sangue, melhor dizendo. A tensão entre crença e não crença é uma tensão que o tempo inteiro está mediada pelos interesses do contexto onde ela aparece. Seria uma temeridade fazer uma leitura diferente disso, sob o risco constituir injustiças em termos de juízos de valor com grupos sociais que defendem seus pontos de vista, mas defendem valores democráticos. Meus pais eram ateus e meu irmão, tem uma ou duas irmãs também são, meu marido é ateu, meus filhos são ateus. Então eu sou uma pessoa privilegiada, na verdade, porque eu pertenço a uma família praticamente de ateus. Nesse ponto a minha vida é tranquila. Apesar de na Constituição, né, constar que o Estado é laico, consta o respeito a Deus, isso não existe. Quer dizer, que liberdade é essa? Né? Às vezes você diz, mas um ateu... Eu não prego, eu não vejo os ateus pregando seu ateísmo. Os ateus defendem racionalmente a sua posição, né, e entendem o universo como um todo em evolução. As formas de vida que surgiram nesse planeta Terra e que a ciência explica hoje de uma forma inquestionável, mas sempre progressiva. O conhecimento jamais chegará no ponto final. Cada resposta traz novas perguntas. Então, nós estamos sempre abertos ao conhecimento, né, e sempre ligados no progresso da ciência. Aceita a palavra, senhor? Não, obrigado. Eu quero dizer, viu? Thank you.
O Edu não aceitou a palavra do senhor. Aceitou, isso é colonização cultural. Ela pega a palavra dela e siga, né? Viva a religião dela, mas eu não sou obrigado, eu estou tomando minha cerveja. Isso é uma falta, na verdade, uma falta de respeito. Porque ela chega com a palavra aqui no sentido de condenação. Eu entrego o papelzinho porque eu sei o que é bom, eu sou a portadora da moral, eu sou a portadora do que sei do que é melhor, e você está pecando, portanto, eu, como portadora, ser nobre, moralmente elevado, estou trazendo a palavra para você, como se tivesse esse direito, que passa de mais uma arrasada pela vida, que é uma filosofia barata, que desistiu de si mesmo, e que se acha moralmente elevado ao ponto de achar o que é certo e o que é errado para o mundo todo. Esse povo todo me dá asco, nojo. Eu vivi momentos muito difíceis, muito difíceis. E nesses momentos muito difíceis é que você vê como é fácil, num momento desse, você recorrer a algo mais que lhe dê conforto. Porém, a convicção de que a vida, ela é isso, a vida é prazer e sofrimento, são lados indissociáveis da existência, o nascer e o morrer. Isso faz com que você encare a realidade com firmeza, com convicção, sabendo que aquele que está recorrendo a deuses, infernos, céus e outras abstrações, está passando por uma ilusão, que é direito dele se iludir. Se ele está sofrendo, o cara que está sofrendo em cima de uma cama, como tantos estão, e acredita, sou eu que vou lá dizer, não, você está errado, não acredite. Não, acredite, quer acreditar, acredite. Agora, muda alguma coisa? Na realidade, não muda. Sob um certo ponto de vista, todo mundo é ateu com a religião do alheia, outro, né? Dificuldade, porque todos nós passamos. Eu procuro assumir a minha condição de ser humano, sabendo que aquilo faz parte indissociável da vida e que está compensando os prazeres que eu tive e, muito especialmente, os que eu ainda terei. Muitas pessoas, talvez até não na dúvida, preferem acreditar, né? Eu, na dúvida, prefiro a dúvida. Cada um tem o seu papel histórico a cumprir. Sem ter fiscalização de nenhum Deus, sem ter medo de pecado, sem ter medo de fogo eterno, mas com um compromisso com a humanidade. Enquanto isso, eu fico com as evidências que existem, ou seja, nenhuma. Olá, amigos. Começamos bem. Começamos com a riqueza de materiais que apresentaram aí visões mais moderadas, mas visões também um pouco mais extremadas para os dois lados. Antes de mais, eu queria dar boa tarde a todos, a todas e todes. É com grande prazer que nós realizamos nesse momento nossa terceira live do COINTER. O COINTER, que vocês sabem, é o Comitê Interreligioso de Liberdades Laicas, interreligioso e de Liberdades Laicas de Feira de Santana e do território Portal do Sertão. Eu me chamo João Luiz Quinto Pereira e tenho orgulho de fazer parte do COINTER. COINTER que, dentro de diversas propostas, tem essa ambição de ser um canal de diálogo dos crentes e dos não-crentes. E no dia de hoje, a temática que nós abordaremos será a temática do direito à não-crença, os papéis dos ateus, dos agnósticos e dos céticos. Antes de começarmos propriamente dito e termos a contribuição dos nossos debatedores, eu gostaria de pedir a vocês, que aqueles que não são ainda inscritos no canal, que se inscrevam, que, gostando do conteúdo, deixem o seu like e compartilhe com conhecidos. Como eu disse, a ambição do COINTER é ser esse espaço de diálogo, de conversa e que perpassa por todas as religiões e também pelas não-religiões, pelos espaços de filosofia e de crença
cética, ateia e agnóstica. O Cointa ele só tem sentido quando ele alcança a população e se permite ser esse espaço de diálogo, de eventos, de conhecimento e de evolução social. Assim, nós sabemos que vivemos uma sociedade com polarizações, com disputas, e a temática religiosa é também uma temática de grande disputa. Nós podemos abrir os jornais e cotidianamente veremos disputas que perpassam a temática religiosa, perto ou longe, pode ser no mesmo bairro, pode ser em outro país, que vão desde um fundamentalismo religioso a conflitos armados, a violência, a preconceito. Então, ter nesse momento um debate que questione o papel da religião, o papel da dogmática e apresente à sociedade brasileira, no caso, ferense, mas a nacional também, através da internet, a visão dos ateus, dos agnósticos e dos céticos é de grande valia. Esses fundamentalismos, esses negacionismos, esses obscurantismos, eles existem na nossa sociedade, influenciam o papel político e a gente precisa dialogar sobre eles. Os nossos debatedores, que são dois professores, são dois ativistas, eles contribuirão com suas vivências, com os sentidos do ateísmo, do agnosticismo, do ceticismo na sociedade atual, e também manifestarão de que forma essa participação se dá no palco da sociedade, né, no palco público. Eles compartilharão se sofreram algum tipo de intolerância, de que forma eles atuam na sociedade para mostrar a contribuição que pode ser dada pela essa visão filosófica. E eu espero que, dessa maneira, o nosso debate possa fluir, enriquecendo a todos que aqui participam. Ao final, será aberto um período de questionamentos, então todos são bem-vindos em deixarem perguntas. A título de esclarecimento, o último censo do IBGE, ele apontou que ateus agnósticos e indivíduos sem religião correspondem apenas a 8% da população brasileira, que é majoritariamente formada por católicos e por evangélicos. Mas desses 8% de proclamados ateus agnósticos e sem religião, apenas 1% diz ser estritamente ateu. O que significa dizer que são indivíduos que assumem um ateísmo, mas não negam uma espiritualidade, uma crença numa vida após a morte. É uma seara bastante cinzenta, não é propriamente clara, límpida, essa assunção do ateísmo. E nesse sentido, serão bem-vindos questionamentos para os dois debatedores. Os nossos convidados, que são o professor Geraldo Araújo e o professor João Rocha Sobrinho, como eu já disse, são além de professores, ativistas, têm caminhos distintos nesse ativismo e no magistério, e poderão nos dar essa contribuição. Ambos terão, cada um ao seu momento, pela ordem de primeiro o professor Geraldo Araújo e, em seguida, o professor João Rocha Sobrinho, 20 minutos para fazerem suas colocações. Eu peço que antes façam uma autoapresentação para se identificarem perante o nosso público e, em seguida, podem começar as vossas colocações. Obrigado e bom evento a todos. No magistério, e poderão nos dar esse... Geraldo, a palavra com você, por favor. Ambos terão, cada um ao seu momento, pela ordem de primeiro, o professor Geraldo Araújo, em seguida, o professor João Rocha Sobrinho, 20 minutos para fazer suas colocações. Eu peço que antes façam uma autoapresentação para se identificarem perante o nosso público e, em seguida, podem começar as vossas colocações. Obrigado e bom evento a todos. No magistério, e poderemos dar esse geral de palavra para o Luciano. Oi, oi. Alô. Estamos ouvindo, Geraldo. Pode começar você as suas colocações. Sim, ouço bem. João, eu não estou tendo... Não estou te ouvindo, João. Obrigado, boa noite.
Pelo visto, estamos com alguns problemas técnicos, então eu vou inverter a ordem. Até que o professor Geraldo possa resolver os problemas técnicos do computador, vou pedir ao professor João Rocha Sobrinho que inicie os nossos debates. Professor João Rocha, bem-vindo. A palavra está com o senhor. Obrigado, companheiro João Quito. Agradeço a direção do COINTER por abrir esse espaço, até porque os ateus, assim como na sociedade, também no COINTER, é minoria, mas a democracia prevalece. Olá a todos, todas e todes. O meu histórico, eu fui sindicalista por 20 anos, fui perseguido pela ditadura militar como sindicalista, demitido 5 vezes como subversivo, mas lutando por uma sociedade menos desigual. E hoje, aposentado, depois de 25 anos trabalhando na indústria siderúrgica, celulose, química e petroquímica, e nesse espaço discutindo como conquistar um Brasil e uma humanidade melhor. Eu tive o privilégio de, a minha infância e adolescência, tinha orientação católica, tive o contato com o padre Jorge Abdala, progressista, que sempre lutou contra os limites da Igreja Católica no Vale do Aço, em Minas Gerais, e sempre defendeu os interesses dos trabalhadores. Na greve dos trabalhadores da Uzi Minas, que teve o massacre de Ipatinga, comandado por Magalhães Pinto, em 1963, o padre Abdala lá estava defendendo os trabalhadores e contra a chacina que Magalhães Pinto fez lá em Ipatinga. Em todas as greves com os trabalhadores da Cesita, que era a Aço Especial de Itabira, que era uma fábrica de aço silício e aço a carbono, e de 86 para cá, a única de aço inoxidável no Brasil, todas as greves, o padre Jorge Abdala esteve apoiando. E nós chegamos a ter uma missa de jovens, e eu fui um dos líderes dessas missas de jovens. Mas quando comecei a estudar e verificar que todas as religiões coloca que nós somos iguais ao nascer e ao morrer, que tem igualdade. Mas quando eu olhava no cemitério dos ricos e via a riqueza das lápides e na riqueza e no cemitério dos pobres, quase que enterrados sem nenhuma qualidade e garantia, e passei anos brigando contra o neoliberalismo a partir de 1990. Quando dizia, a mídia dizia, o mercado está tenso, nervoso, agitado, e o mercado só ficava calmo, e até hoje fica calmo, quando o governo cortava direito dos trabalhadores. E aí eu fui perceber que não via nenhum religioso defendendo o interesse dos trabalhadores. E que essa suposta igualdade, que Santo Agostinho já teria dito lá atrás, que era mais fácil um camelo passar pelo fundo de uma agulha, buraco de uma agulha, do que entrar no reino do céu. Mas enquanto os pobres tinham de amassar o pão aqui na terra para viver produzindo riqueza sem poder usufruir dela, e os ricos apenas usufruíam, e o pobre só poderia usufruir depois que morresse no céu. Aí eu vi que as religiões eram usadas pela classe dominante e comecei a analisar. E passei 20 anos fazendo oficinas sobre história do exercício da cidadania no Brasil e no mundo. E acabei publicando 2 livros com essa experiência. E pude ver que a classe dominante, para reproduzir os seus valores ideológicos, ela sempre utilizou a família, a igreja, a escola, o mundo do trabalho e a mídia para reproduzir os seus valores e se perpetuar no poder. E nesse momento, o meu rompimento com a religião não tinha outra saída. E pude perceber que a religião não contestava a riqueza, pouquíssimos religiosos contestavam, mas era minoria em suas instituições. E fui ver que um ateu que não crê em Deus, não crê nos deuses, e alguns, como Gauguin, já tinha feito aquela pergunta. De onde viemos? O que somos?
Para onde vamos? Essas respostas a que as religiões apresentavam não me satisfaziam de forma nenhuma. Portanto, a questão de discutir que o ateu ético, ele se preocupa com a natureza, ele se preocupa com o humanismo, ele se preocupa com zelo, e esse zelo não só pelo ser humano, mas um zelo pelos animais, um zelo pela terra. Logo, quando nós estamos sentindo, nesse momento, no Brasil, que 6 bilionários têm a mesma riqueza acumulada do que mais da metade da população junta. Nesse último ano de pandemia, com 550 mil mortos, os ricos ficaram muito mais ricos, enquanto a classe média ficou mais pobre e os pobres ficaram mais miseráveis. Nós temos hoje 100 milhões de brasileiros vivendo algum nível de insegurança alimentar, leve, médio ou pesado. E temos mais de 22 milhões de brasileiros subnutridos e morrendo de fome. Eu paro e pergunto: quais religiões, quais denominações religiosas enfrentaram o governo para que o Estado cumprisse a sua função social? Se nós colocamos na Constituição de 1988 que o Estado deve garantir moradia digna, alimentação, vestuário, saúde, educação, trabalho decente, renda suficiente para sobreviver, uma previdência social decente. E nós não temos nada disso. Quase nada. Portanto, também, se nós imaginarmos que o governo genocida atual, que o maior conjunto de apoiadores deles são os evangélicos neopentecostais, que onde um pastor disse, tentou vender um caroço de feijão por R$1.000 que salvaria Covid. Os bispos disseram, não vacine, e pregaram o negacionismo, que não era para vacinar de forma nenhuma. E alguns bispos se vacinaram nos Estados Unidos. Olhe, será ético esses religiosos? Certamente que não. Portanto, seguir o ateísmo e lutar por igualdade e oportunidade para todas e todas, esta é a função do ateu, porque nós buscamos a felicidade. E ninguém será feliz se não tiver boas condições de vida. Nesse sentido, um ateu ético estará o tempo todo lutando para que nós tenhamos qualidade de vida. E fomos pesquisar também as religiões. Vocês viram na entrada que Marx acabou mostrando que a religião, o mundo religioso é um reflexo do que nós vivemos e do mundo da sociedade. Portanto, se os religiosos defendem qualidade de vida, mas na prática, hoje, cerca de 18 bilionários do mundo têm a mesma riqueza acumulada do que a metade da população do globo, 3 bilhões e meio de pessoas. Nós temos hoje cerca de 1 bilhão de pessoas no mundo subnutrida ou morrendo de fome. E aí a gente pergunta, como a maioria dos religiosos, infelizmente, se dispõe a ficar ao lado dos capitalistas, estimulando a concentração de renda e não luta contra ela. Mas nós tivemos religiosos preciosos aqui no Brasil, né? Enquanto prevaleceu a teologia da libertação na Igreja Católica, um Dom Helder Câmara, um Dom Pedro Casaldáliga e outros religiosos, Frei Beto, Leonardo Boff, que sempre defenderam e defendem igualdade de oportunidade para todos e todas neste país e qualidade de vida contra a exploração absurda que tem sobre os trabalhadores, contra as desigualdades sociais, contra o estrago da natureza, contra o agrotóxico, que não emprega quase ninguém, mas domina mais da metade das terras agricultáveis desse país, enquanto quase a metade das terras agricultáveis
são de propriedade do agrotóxico usado para especulação. E apenas os trabalhadores da agricultura familiar ocupam no máximo 2, 3% das terras agricultáveis desse país. E aí é importante também, religiosos protestantes, quando Martin Luther King e outros sempre lutaram por igualdade de oportunidade. Então não são todos religiosos, não são todas religiões. E eu estou convencido que hoje cerca de 40% da população mundial e brasileira são religiosos, têm uma religião. Mas se eu defendo o mundo com igualdade de oportunidade, certamente os ateus. E aí, se apenas 1% assumiu de fato que são ateus, esse número é muito maior. Só que muitos não têm coragem, porque tem retaliações como essa horrorosa do Datena, numa televisão que é espaço público, é a concessão do Estado, e muitos têm receio, medo de declarar que é ateu, porque sofrerá retaliação da família e da sociedade como um todo. Né? Logo, é importante a gente pensar que os ateus, sozinhos, por mais que do ponto de vista ético, defende a igualdade de oportunidade para todos e todas, tem decoro, tem coragem, tem conhecimento e tem zelo pelo ser humano, pelos animais e pela terra, sozinhos nós não conseguiremos lutar por igualdade de oportunidade para todos e todas no mundo. Por isso, teremos que trabalhar junto com os religiosos. E com aqueles religiosos que, de fato, não concordam de forma nenhuma com a ala tradicional, que todos nascem iguais, todos morrem iguais, quando, na verdade, isso não prevalece. Porque uma minoria, hoje, 1% dos ICAs do mundo domina o governo dos Estados Unidos, de vários países, inclusive do Brasil, contra os 99% que não têm quase nada. Logo, é importante a gente pensar que precisamos, sim, trabalhar em conjunto com os religiosos, éticos, com os ateus, mesmo com aqueles que não se colocam como ateus, céticos e agnósticos, para que nós possamos, de fato, conquistar uma humanidade melhor. E as religiões? É importante a gente pensar que se Deus é um ser onipotente, tudo pode, onisciente, tudo sabe, e onipresente, tudo vê, eu paro e pergunto, como nós temos hoje 40% da população mundial vivendo abaixo da linha da pobreza, vivendo em condições miseráveis? Quantas crianças, adultos inocentes, são eliminados pelos exércitos imperialistas, particularmente dos Estados Unidos, para tomar a riqueza dos países? E Deus não defende, não impede que essas crianças, esses idosos inocentes, sejam trucidados pela sanha do lucro dos capitalistas. E é nisto que eu sou obrigado a concordar com Epicuro, que no século 3 a.C. disse: Deus, ou Deus pode e não quer, ou Deus quer e não pode. Ou Deus nem pode e nem quer, ou Deus pode e quer. Mas se Deus pode e quer, de onde advêm os males do mundo? Claro que esses males do mundo que Epicuro colocava naquele momento, é que na hora que ele está bem formado como filósofo, que poderia exercer a sua ação, vem Filipe da Macedônia, toma Atenas, e ele não tem mais os escravos à sua disposição e não poderia continuar usufruindo do Estado grego para apenas filosofar e pensar o mundo. Mas eu paro e pergunto, aqui no Brasil, 2/3 dos nossos idosos, 2/3 dos nossos jovens, 2/3 das nossas crianças nunca tiveram acesso à creche, nunca tiveram acesso a uma pré-escola, nunca tiveram acesso a uma escola de qualidade, nunca tiveram o direito de ver o pai e ou a mãe lendo pelo menos uma hora por dia. E esses idosos, jovens e crianças, que nunca tiveram a oportunidade de ver o pai ou a mãe
lendo pelo menos uma hora por dia, como eles irão descobrir, ou iriam descobrir, a importância e o prazer pelo ato da leitura, e entender que ler é uma forma de dialogar com culturas diferentes, com povos diferentes, com religiões diferentes, com galáxias diferentes, e certamente se capacitar para concorrer no mercado de trabalho. Logo, eu mostro para os meus amigos e a sociedade feirense. Qual dois terços das crianças feirenses? Como elas poderiam estudar no Hélios, no Gênesis ou no Acesso, num curso de nível médio, se o pai ou a mãe teria que pagar cerca de um salário mínimo para bancá-los lá? Se dois terços dos feirenses ganham menos de um salário mínimo, menos de um e meio a um salário mínimo nesse momento. Logo, como é que esses jovens que não tiveram acesso a esse ensino de qualidade terão condições de concorrer com os filhos da classe média e dos ricos que estudaram no Hélio, no Gênesis, no Acesso aos bons empregos de Feira, Bahia, Brasil e do mundo? Só os gênios. Só que gênios é um em cada 40 milhões, 50 milhões. Portanto, esses jovens que não puderam se escolarizar terão que cavar buraco e quebrar pedra, fazer bico a vida toda, ou seja, viver em situação de semi-miséria. Onde estão as igrejas? Eu passei 5 anos aqui em Feira e procurei vários religiosos de várias denominações para que nós fizéssemos um trabalho no Brasil, que durante 20 anos nós tivemos cerca de 60 mil homicídios no país, e desses 60 mil, 35 mil eram jovens entre 15 e 29 anos, e daqueles jovens que não puderam se qualificar, mas que a mídia dizia para ele: a aparência do seu corpo vale mais do que a essência. Se aquele jovem não podia ter roupa de marca, eletrônico de última geração, ele não se sentia ninguém. Mas se ele não pôde se escolarizar, se ele não pôde se qualificar profissionalmente, e mesmo que ele tivesse uma formação ético-religiosa muito boa, no melhor dos mundos, há 5, 8 anos atrás, ele ganharia um salário mínimo e meio. Hoje ele não ganha nem meio. Logo, a única forma desse jovem consumir eletrônico de última geração, roupas e transporte era tentar trabalhar para os criminosos. E a maioria morria 5 anos antes, como queima de arquivo. E nenhuma denominação religiosa me aceitou e topou que nós fizéssemos um trabalho de conscientizar a sociedade contra esse genocídio afrodescendente, já que 80% de quem está preso e de quem morreu e foi assassinado e fuzilado pelo narcotráfico eram afrodescendentes. E isso também me espanta. E certamente, o COINTER, nós já tentamos fazer um trabalho, mas nós precisamos buscar as comunidades religiosas e toda a sociedade para fazer um trabalho de educação política contra o genocídio afrodescendente, contra os idosos que vivem em Feira em situação de miséria, que não têm mobilidade, não tem qualidade de vida. E aí nós perguntamos, cerca de 40%, 30% a 40% dos feirenses receberam ajuda emergencial na primeira fase da pandemia. Ficaram 4 meses sem nada. E agora estão recebendo de R$ 150 a R$ 275,00, valores que sequer compram bem a cesta básica, um valor máximo de R$ 375,00. Logo, essas pessoas e crianças estão passando fome. E aquela criança de 0 a 5 anos, que passou 3, 4 meses de passando fome, subnutrida, ela terá problemas cerebrais, psicológicos, o resto da vida, e que afetará o seu poder cognitivo, e ela não terá nenhuma chance de concorrer aos bons empregos no mercado de trabalho com os filhos da classe média e dos ricos. E aí eu paro e pergunto, onde estão os religiosos, as denominações religiosas que dizem que todos somos iguais ao nascer e ao morrer, que até agora não fizeram nada para combater esse estado de miséria dessas crianças que estão sofrendo? E nesse aspecto, eu conclamo que ateus, céticos, agnósticos e religiosos éticos, vamos conjunto fazer esse trabalho para que nós possamos ter uma melhor distribuição de renda nesse país. A maioria da população não... Deu tempo, João? Quantos minutos?
Não estou ouvindo. Seu microfone está desligado. Infelizmente, professor, suas colocações são sensacionais por favor. Só para concluir. Vontade. Hoje, uma pessoa, hoje não, há 4 anos atrás, uma pessoa que ganha um salário mínimo, ela tem 49% da sua renda anual confiscada com os impostos indiretos sobre consumo. Mas uma pessoa que ganhou 10 salários mínimos, em vez de 49%, foi 4,9%. Uma que ganhou 100 salários mínimos, 0,49%. Enquanto quem ganhou um salário mínimo teve 49% da sua renda em 2010, 11, 12, 13 e hoje mais, confiscado com os impostos indiretos sobre consumo, os 10% mais ricos, que consumiram muito mais, contribuíram com apenas 7,3% da carga tributária nacional sobre consumo. Enquanto os pobres contribuíram com 50% que foram confiscados. Então, portanto, nós precisamos fazer uma reforma tributária justa e solidária, porque enquanto o pobre que tem um carro velho de 10, 12 anos, se não pagar o IPVA, ele vai preso, o carro preso, e ele tem que pagar tudo depois. Rico não paga imposto e nem IPVA de jatinhos, de helicópteros, de lancha, de iates de luxo. Então, sem tributar lucros, dividendos e grandes fortunas, nós não teremos dinheiro para a educação, saúde e qualidade de vida para os pobres que estão passando fome. E vamos ao debate. E ouvir Geraldo. Obrigado, professor João Rocha. Pelo visto, a falácia de que ateísmo e moralidade ou preocupação social não andam juntas, ela cai por terra pelas colocações do professor. Passaremos agora a continuidade do nosso debate com o professor Geraldo Araújo. Por favor, seja à vontade. Opa! Seja à vontade. Muito obrigado. Boa tarde. Aproveito aqui, tem uma coisa que tem anos que eu espero a oportunidade de dizer, que coisa que eu via quando era menino. Senhoras e senhores, o meu cordial boa tarde. Eu ouvi isso muito tempo e nunca tive a oportunidade de dizer, não estou dizendo agora. Eu sou o Antônio Geraldo Oliveira de Araújo, que é o alter ego de Geraldo Araújo. Atualmente estou professor de eletrônica, eu diria que freelancer, porque é uma moda que inventaram agora, você é chamado para dar aula, você dá aula, quando termina o seu período de aula, você emite uma nota fiscal e não tem vínculo, não tem nada com nada e fica por isso mesmo, mas eu não gosto muito do título professor, eu uso mais o instrutor ou facilitador. Eu sou um facilitador. E a minha experiência com o ateísmo é um negócio bem interessante. Eu venho de uma família matriarcal, de viés católico-romano. Minha mãe e minha avó me ensinaram tudo o que eu sabia até pouco tempo sobre a religião da minha família, que é a religião católica. Já passei por muitas experiências, já estive em muitas denominações, e eu me considero, na verdade, um ponto de interrogação ambulante. Estou sempre curioso, estou sempre perguntando, estou sempre inquirindo, querendo saber, buscando novas informações, e no meio delas eu me descobri, ainda bem pequeno, talvez agnóstico, não sei se caberia isso para uma criança, mas tudo que eu sabia sobre a religião de minha família me foi ensinado por minha mãe, minha avó e tal, e tinha aquela coisa da paixão de Cristo e não sei o que e tal, que é o filho de Deus e tal, e que o Papa era o representante de Deus aqui na Terra, e lá pelo dia 3 do 6 de 63, a notícia que chegou lá em casa foi que o Papa tinha falecido. E isso me deixou até um pouco curioso, como que o representante de Deus tinha morrido. Não lembrava também que o filho de Deus tinha morrido, mas esse tinha ressuscitado.
E aí eu fui crescendo, aprendi a ler, e nessa época, quando eu notei que realmente eu sabia ler, eu não podia ver um pedaço de papel no chão que eu apanhava para ler. E nessa coisa de ler tudo que eu via, eu descobri um livrinho dos Gideões, Novo Testamento, com Salmos e Provérbios, comecei a ler e fui achando coisas que não se encaixavam, não interagiam entre si. E fui crescendo e fui estudando e fui pesquisando e li muito, muito mesmo, li muito mais do que eu devia ter lido. Na minha adolescência, tive a oportunidade de conhecer o Espiritismo, li muito sobre Espiritismo, fui fã do Espiritismo durante um período. Cheguei aí em alguns templos evangélicos, não achei muito legal. O Espiritismo me apresentou umas falhas e eu passei por um período usando um troço que está aqui em minha mão. Alguns aí talvez conheçam, né? Essa era a conta que eu usei durante muito tempo. E por pouco, hoje não seria, como eu disse na campanha contra a intolerância religiosa, seria Geraldo Dostoiévski. Mas o candomblé também não me preencheu. Passei uns anos de minha vida frequentando, eu sou membro inativo, na verdade, porque, assim como o maçom me falou, diz não existe ex-maçom, parece que não existe também ex-Rosa Cruz. Então, sou Rosa Cruz inativo, fui mestre da loja Rosa Cruz Feira de Santana, a morte. Tenho muito orgulho da minha estadia lá. Tenho um carinho muito grande pelo pessoal de Santo, o pessoal do Cointer, todo mundo sabe disso. E dizem que eu sou o ateu mais candomblecista que tem lá. Já me falaram por várias vezes para voltar para as águas, mas o meu ateísmo está muito bem fundamentado. Estou ainda tentando reorganizar um grupo de ateus que eu tinha aqui, mas descobri que uma boa parte deles eram chamados de ateu modinha ou ateu de rede social. Não corresponderam e foram se afastando, e eu afastei algum deles. Mas eu gostaria de lembrar uma coisa aqui, que a gente fala e tal. O Brasil é um estado laico desde, não é da Constituição de 88, se não me falha a memória, a Constituição Cidadã. O Brasil é laico desde 1890. E hoje a gente vê o cara dizer assim, o país é laico, mas eu sou terrivelmente evangélico. O outro diz, o Brasil é laico, mas não é laicista. Vem o outro e diz assim, o Brasil é um país laico cristão. É complicado a gente viver num país dito laico, com esse tipo de pensamento. Lembrando a todos que estão presentes aqui nesse momento, que o artigo 18 da Declaração Universal dos Direitos Humanos da ONU, em seu artigo 18, diz que é direito a todo ser humano a liberdade de pensamento, liberdade de consciência, liberdade de religião, liberdade de mudar de religião, de mudar de crença e de manifestar elas através de ensino, prática, culto, público ou particular. Isso está no artigo 18 da Declaração Universal dos Direitos Humanos, da qual o Brasil é um dos signatários. A Constituição de 88 veio dar uma pincelada legal nesse negócio, mas, infelizmente, no nosso país, as leis foram feitas para serem compridas com O. E todo mundo sabe que quando se tem uma estrada que é muito comprida, o pessoal aproveita e faz um monte de atalhos. Tem um atalho aqui, tem outro atalho ali, tem um atalho para não pagar o pedágio e tal. Então, a mesma coisa fazem com as nossas leis. Não só com a Constituição, não, com todas elas. O Código Penal e tudo está todo cheio de leis cumpridas. Se a gente for olhar quantos artigos, quantos parágrafos, incisos tem a nossa Constituição
que era para ser uma das melhores do mundo, e for comparar com a dos Estados Unidos, que tem pouquíssimas alterações e artigos e incisos e parágrafos, e funciona bem melhor do que a nossa. É um negócio muito... Mas a nossa, no seu artigo 5º, ela traz como título que todos são iguais perante a lei. E aí reforça essa coisa que eu falei, que está no artigo 18 da Declaração Universal dos Direitos Humanos lá da ONU. Bom, eu acho que já fiz uma coisa. A minha trajetória pelo ateísmo começou, na verdade, quando morreu o Papa. E daí eu comecei a pesquisar, fui chegando à idade de aprender a ler e escrever, e me interessei muito pelo personagem Jesus. E depois de um longo tempo eu descobri que não era muita pesquisa e tal, descobri que não era bem isso, não. Você tem uma coisa, meu nome é Geraldo, se eu for passando em qualquer lugar e alguém gritar Jerônimo, Jerônimo, eu não vou atender. E aí fica o pessoal aqui dizendo que o nome Cristo ou Jesus tem poder. E nós todos sabemos que Jesus é um nome latino, e o povo fica dentro das igrejas gritando Jesus, Jesus. Se, vai o se é opinião minha, se o Jesus existisse, ele não atenderia, porque o nome dele não é Jesus, ele não iria atender pelo nome de outra pessoa, por um outro nome. Isso é uma das coisas que, desde menino, que eu venho ver isso, e está lá nos escritos que ele veio para cumprir o que está escrito, e tem um lugar que diz que a Virgem dará luz a um menino e botará o nome Emmanuel, que quer dizer Deus conosco. Aí a Virgem teve um menino e botou o nome de Emmanuel? Não, botou o nome possivelmente de Yeshua, não tem nada a ver com Emmanuel, não entendo por que que o pessoal ainda insiste tanto nessa coisa, mas vamos deixar isso para um pouquinho mais à frente. Eu gostaria de deixar assim, a título de coisa, se o pessoal tiver interesse, depois pode botar aí nos comentários, que eu coloco links e tal. O que me tornou realmente, foi um livro que eu li quase todo. Esse está aqui em minhas mãos, deixa eu ver, dá para vocês verem aí. Esse é o livro que reforçou a minha falta de crença. E para não ficar somente naquele, eu também tenho esse daqui, que é o chamado das Testemunhas de Jeová. Já li o livro dos Espíritos, a obra de Allan Kardec, li quase toda, que eu andei no Candomblé e no Espiritismo. No Candomblé eu li Pierre Fatumbi Verger, N.A. Molina e muitas outras coisas. Mas, com relação ao cristianismo, eu baseio 90% das minhas convicções nesses dois livros que eu estou mostrando aí. Tem alguns canais no YouTube, ó, alguns sites que eu visito sempre, que o pessoal tem uma riqueza de vídeos e de comentários. João, me avisa se eu extrapolar o tempo aí, por favor. E eu recomendo os canais Além da Fé, do Jason Ferreira, lá em Pernambuco, muito bom esse rapaz. Tem o Liga Racionalista, que é bom também, tem o Pilastra da Verdade, tem o meu amigo particular, o Hélio Castelhano, faz uns vídeos muito bons, está no YouTube também, tem o Ministério da Razão, e tem um americano que faz os stand-ups muito, muito legais, chamado, esse infelizmente não está mais entre nós, que é o George Carlin. Era um espetáculo. E para ajudar o meu desenvolvimento das coisas, eu uso um
o nome do troço, Gerald, Bíblia do Cético, comentada. Ela é uma tradução para o português de uma página americana, que também é muito legal. Tem a Bíblia comentada, ela completinha e boa toda. Além desses dois aqui, livros em papel, eu tenho mais uma meia dúzia aí. Eu acho que se procurar ainda, eu encontro até o Livro dos Mortos, da mitologia egípcia, pela qual também me interessei. Teve um tempo que eu queria ser politeísta, né? Mas hoje eu sou poliateísta. Então, ateu junto a maioria do povo todo. Porque existem, acho que, uns 10 mil deuses catalogados, e os crentes, eu não vou dizer os cristãos, eu vou dizer os crentes, que são aquele pessoal que é mais radical, mais fechado, eles só acreditam em um e não acreditam em 9.999. Eu não acredito nos 10 mil, então nós somos ateus na mesma proporcionalidade. Um em 10 mil, a gente pode até descartar, é pior do que o exame do DNA, que eu acho que é menos ainda do que o exame do DNA. De 10 mil, eu não acredito nos 10 mil. Você não acredita em 9.999, a gente estamos no mesmo barco. Bom, eu acho que, por enquanto, é só. João, está contigo. Acho que não extrapolei. Obrigado, o tempo, professor não. Geraldo, pelas suas contribuições muito enriquecedoras, além das sugestões de leitura. Nós já temos aqui algumas perguntas para dar continuidade à nossa interação. Primeira pergunta foi colocada pelo professor Ricardo Russell, da Universidade Federal de Mato Grosso do Sul. Eu entendo que essa pergunta já foi parcialmente respondida, mas, de toda forma, se o professor João Rocha ou se o professor Geraldo Araújo quiserem complementar, o professor Ricardo Russell pergunta qual foi o caminho que ambos trilharam para chegar ao ateísmo e os desafios que enfrentaram para serem ateus, caso eles tenham dado algum desafio nesse sentido. Algum desafio nesse sentido. Senhores, tenham vontade para responder, caso queiram fazer alguma complementação. Se não, podemos passar outras perguntas. Não é melhor fazer um bloco? Sim. Então, vou aproveitar e vou acrescentar uma pergunta. Eu tenho uma pergunta, que é uma pergunta que eu gostaria que, nesse ensejo, fosse esclarecido para nossos espectadores aqui, sobretudo aproveitando da sua formação em história, professor João Rocha. Qual foi a origem do ateísmo e de demais manifestações filosóficas de não crença divina? Poderia contextualizar o momento histórico em que surgiram, e se Geraldo, um leitor voraz, também quiser contribuir, por gentileza. Uma terceira pergunta, eu faço uma provocação, eu gostaria de saber se o futuro da humanidade ele passa inexoravelmente pelo ateísmo e pela libertação de dogmas religiosos. A Marx, né, já dizia que a religião é o ópio do povo. E apontava que a religião é utilizada por grupos poderosos para dirigir e controlar a sociedade, de forma que o professor João Rocha já, de alguma maneira, sinalizou nesse sentido, e também, sendo um estudioso de Marx, pode nos endereçar essa resposta. Mas a humanidade, ela teria, no seu percurso evolutivo, como missão alcançar um ateísmo pleno? E por que esse ateísmo não se verifica hoje, já que somos uma sociedade tão evoluída, se olharmos esses mais de 2.000 anos de evolução? Essas três primeiras perguntas, por favor, os nossos debatedores nos satisfaçam com suas respostas. Bom, Geraldo, quer falar primeiro? Bom, eu toco aqui. Agradeço as perguntas. Também vou sugerir, tem um livro que eu li, que eu acho que vale a pena ler, que... deixa o livro lá em cima. Que é o livro
Ateísmo, um guia para crentes e não crentes, do Kerry Walters, que vale a pena ler, que tem uma boa bibliografia, pegando a parte histórica que João Kidd me perguntou sobre o ateísmo. Mas é importante ver que no mundo grego, já tinha alguns filósofos que não acreditavam nos deuses, em nenhum deles, e alguns foram perseguidos, né? Tem o grande mito de Sísifo, né, que não pôde negar a existência de deuses. Foi condenado por um deles a carregar a pesada pedra no montanha acima. Quando chegasse lá, soltasse pela rolada embaixo e voltar a vida toda até morrer, como a pena de Sísifo, para não desistir, para não negar Deus. Também, se nós imaginarmos, para quem quiser aprofundar, já na Renascença, vários filósofos e pensadores também contestaram a ideia de Deus, e aí vários deles, Descartes é um deles, que pode pegar lá, e nesse livro, esse livro, que é o livro O Ateísmo, um guia para crentes e não crentes, do Kerry Walters, tem uma boa bibliografia para quiser aprofundar, e aí ele pega o exemplo dos gregos, pega o exemplo da Renascença, e particularmente do Iluminismo, onde vários filósofos vão contestar a existência de Deus e negar. Eu, falando um pouco a pergunta do professor Ricardo Dussel. Eu passei um ano e pouco com o meu amigo padre Jorge Abdala, que era um padre progressista do Vale do Aço, em Minas, fazendo a missa jovens. E nessa missa jovens, padre Abdala, ao contrário de Malafaia, ao contrário de Edir Macedo e seus similares, que sempre usa a Bíblia para pegar um exemplo individual, e se deu bem, estimulando o capitalismo na teologia da prosperidade, e a maioria que vai lá é porque quer ficar rico, e que, se infelizmente, na escola, as crianças tivessem aprendido desde a adolescência que matemático e economicamente é impossível todo mundo ser rico. Mas, certamente, o que nós produzimos hoje no Brasil e no mundo daria para alimentar todo mundo sem ninguém passar fome, sem ninguém precisar viver em situação de rua. E só não vive porque o capitalismo é eminentemente concentrador de renda e ele só sobrevive estimulando o tempo todo. E ele usa a religião, tipo a teologia da prosperidade, o capitalismo só sobrevive se ele estimular que todo mundo tem que ser individualista, todo mundo que tem que concorrer um com o outro, e só é melhor quem chega na frente para maximizar os ganhos individuais. E é claro que, como um ateu ecumênico, eu, como ateu ecumênico, respeito todas as representações, todas as manifestações religiosas, todas as religiões, e estou convencido, 40% da população mundial hoje, do Brasil e mundial, é religiosa. E vai ser por muito tempo ainda. Eu não pretendo converter nenhum religioso islâmico, budista, cristão ou judeu para ser ateu. Não tenho essa preocupação. A minha militância é por igualdade de oportunidade para todo ser humano no Brasil e no mundo. É impossível eu me sentir feliz, viver bem com meu vizinho que passa fome. Eu, lá na minha juventude, trabalhando na Cesita, em Minas, todos os meus colegas de Senai, que não tinham pai, trabalhando na grande indústria siderúrgica, nós, com 19 anos, 20 anos, o nosso salário era mais do que o dobro dos nossos pais. E eu pude, durante 4 anos, bancar meu pai e minha mãe com mais 10 irmãos, com meu salário, trabalhando. Todo sábado eu trabalhava 16 horas extras. E domingo, às vezes. E eu tenho um vizinho aqui hoje que recebe um salário mínimo e meio como aposentado, que deixa de comprar o remédio para ele de pressão ou da diabetes para comprar o leite da neta e da bisneta que não tem renda. Isso realmente
Eu pergunto, onde estão os religiosos que dizem que nós todos nascem iguais e todos morrem iguais? E eu também passei pelo Espiritismo, companheiro Geraldo. Li o Livro dos Espíritos, li o Evangelho segundo o Espiritismo e comecei a discutir com os espíritas que se um espírita fizesse um assistencialismozinho com uma pessoa que vivesse em estado de miséria e todo mês é dessa sua contribuição, ele fazia sua catástrofe com Deus, com o Ser Supremo, e eu fiz a minha parte, que o outro faça a sua. Então, o Espiritismo, seguindo a lógica de Kardec e de Augusto Conte, estimulava também o individualismo. E aquilo parou, e o Espírito tentava me converter, que normalmente os Espíritos não são proselitistas. E quando ele pegou o primeiro livro que o Espírito me deu, Ricardo Dussel, foi O Nosso Lar. Um mês depois ele perguntou, e aí, leu o livro? Eu disse, eu li na primeira semana. Na primeira semana eu li o livro. O que achou? Eu disse, se eu estivesse na beira do precipício, cai ou não cai, e lesse aquele livro, eu ficaria espírita pro resto da vida, fervoroso. Mas como eu não estava na beira do precipício, aquilo para mim é uma fantasia que não se sustenta em lugar nenhum. Quando eu conversei com outro espírita, ele disse, o irmão errou de dar esse livro. E aí me passou o Livro dos Espíritos e o Evangelho segundo o Espiritismo. Com um mês e meio eu li os dois. Em algumas coisas viajei, mas certamente fiquei feliz agora que eu encontrei no YouTube um grupo de espíritas progressistas, porque os espíritas, a maioria é conservador, e eu fui companheiro e professor Ricardo Dulce e João Quinto. Eu, 4 meses, eu passei em Portugal. E com a crise da austeridade da União Europeia e Portugal, com meu filho pobre da União Europeia, começou a cortar os chamados gastos sociais. Sim. E eu morei 4 meses em Évora, fiz um curso de trabalho voluntário bancado pela Fundação Eugênio Almeida. E um dia tivemos um debate com a eurodeputada, uma deputada do Parlamento Europeu, e eu perguntei à deputada se a senhora leu o livro de Thomas Piketty. Eu li as 966 páginas de Thomas Piketty. Ele é anticomunista, ele quer salvar o capitalismo. Mas ele traz dados importantes, que sem redistribuir renda, o capitalismo não tem salvação. Como eu, deputada, qual a discussão que o senhor fez lá na União Europeia? Eu tiro um dia da semana e vou para a casa de uma idosa que não pode comprar remédio, que não pode tomar banho de sol, e vou fazer faço isso com ela. Mas isso não é função de indivíduo, isso é função do Estado. Que aquela senhora trabalhou a vida toda para o Estado português. Agora o Estado, na ótica da austeridade do neoliberalismo, ele se desvencilha da responsabilidade dele e joga para o indivíduo fazer. E eu disse para ela, eu estou convencido que assistencialismo e espoliação capitalista são pernas do mesmo corpo, são irmãos siameses. Eu só preciso fazer assistencialismo enquanto houver expoliação capitalista. Se não houver expoliação capitalista, o Estado cumpre sua função social e aquela senhora que trabalhou a vida toda no Estado português vai viver dignamente. Portanto, essa foi uma da questão que me leva a passar da religião. Eu visitei, participei de várias denominações protestantes também. E quando senti que todas investiam na alienação do seu fiel para não cobrar nada da classe dominante, apenas reproduzia a ideologia burguesa. Geraldo, com você a palavra. Está desligado seu microfone, Geraldo. Tem algumas coisas a respeito, mas assim... Está desligado seu microfone, Geraldo. Está desligado? Não, agora sim. Aqui está ativo. Normal. Aqui. Agora sim. Agora tá? Ok. Ah, tá bom. Obrigadão. Obrigado, João. Eu vou falar pouca coisa a respeito, que acho que você já falou basicamente. Perguntaram aí quando que surgiu o ateísmo, ou algo mais ou menos assim. O ateísmo surgiu quando
o primeiro homem criou o primeiro Deus para poder ter poder sobre os seus semelhantes. Aí surgiu o primeiro ateu. Criou-se o primeiro Deus, veio o primeiro ateu. Isso eu acho que ninguém, digamos assim, contestar. Assim que o homem criou o primeiro Deus, apareceu o primeiro ateu. Teve o camarada que disse, rapaz, isso aí é história para boi dormir. Isso não é verdade, isso não tem condição, não tem lógica. Não existe. Então, eu li alguma coisa situando a criação do... o surgimento do ateísmo, século XVIII, XVII, XVI, lá. Mas não. Quando criou o seu primeiro Deus, a história do ateísmo, a minha trajetória, eu já contei uma parte, esqueci de falar uma coisa pequena, mas tudo bem. Empecilhos eu tive, acho que não. Eu não sabia, como o pessoal fala de vez em quando, não me disseram que era impossível. Eu fui lá e fiz, eu não sei o que eu estou usando aqui agora. Essa camisa foi de um evento que eu fiz. E esse aí foi o 12º de uma série de um bocado de eventos que eu fiz. Pegando carona com o pessoal do grupo que eu faço parte, o grupo da Arca, eles faziam lá no Rio a Comarge, com 2A, RJ, de Rio de Janeiro, em São Paulo, MASP, também com 2A e o SP de São Paulo. Esse poxa-feira merecia uma coisa dessa aí, e eu fiz aqui em Feira a primeira Comafes, que é Confraternização Mensal de Ateus e Agnósticos de Feira de Santana. Não me disseram que era impossível, fiz. E tinha, parece que uma meia dúzia de 8 a 10 pessoas nesse evento. E depois eu fui pesquisar, na verdade eu não fiz a primeira Comaf, eu fiz a primeira Comab, porque não tinha ainda acontecido um encontro desse aqui na Bahia. Então, o primeiro encontro de ateus, agnósticos, céticos, foi feito aqui em Feira, por meu intermédio, com o apoio do pessoal da Arca e na época do grupo Mundo Ateu, que eu fazia parte de um grupo do Facebook, eu era um dos ADMs. Eu vou até pedir, Geraldo, que posteriormente você compartilhe. Fiz muitas amizades com pessoas do mundo inteiro. Geraldo, que posteriormente você compartilhe o nome. Hã? Que você compartilhe o nome dessas instituições. Da contraternização? Isso, de nossos seguidores, nossos espectadores, possam acessar e ler sobre essas organizações, entender o funcionamento e etc. Pronto. É muito interessante como. Tanto tranquilo. Interessante o conhecimento religioso, como o de professor João Rocha. Isso. Existe uma crítica acerca das religiões e que perpassa frequentar várias confissões religiosas, né? Sobretudo chegam no ápice do espiritismo e daí vão para o agnosticismo e ateísmo. É muito interessante, é muito enriquecedor. Eu volto a reiterar a pergunta que eu fiz anteriormente, se vocês acreditam que a caminhada rumo ao ateísmo é uma caminhada evolutiva inexorável da humanidade. A humanidade estaria mais evoluída a partir do momento que ela abraçar o ateísmo. E aí eu faço uma ponte aqui com o que diz o professor historiador francês, que já tem 40 livros publicados, apesar de não ser oriundo das universidades, que é o Georges Minoir. Ele diz, ele reconhece primeiro, né, que o ateísmo surgiu com mais força, como movimento, na verdade, na Renascença, né, quando você sai do momento das trevas, da escuridão da Idade Média, e o homem se coloca como o próprio reconhecedor da humanidade, do próximo, e passa a questionar questões metafísicas e questionar o poderio da igreja, o poderio político, mas que seria no século XIX, com o contributo de três grandes ícones da humanidade, né, três gênios, que seriam Darwin, o Marx e o Nietzsche,
que o ateísmo ganha força. Eu queria entender de vocês se vocês enxergam dessa mesma maneira e se vocês enxergam que a humanidade, apesar do contributo desses gênios, cada qual com a sua particular contribuição, a humanidade ainda encontra-se em dificuldade para alcançar esse ateísmo. E cito aqui talvez uma frase que vá de encontro ao que muitos criticam os ateus, né? Que é a questão de que ateus são despidos de moral ou de ética, porque você pensar na figura de Einstein, que se arrependeu de que as suas invenções tivessem... Você pensar na figura de Einstein, que se arrependeu de que as suas invenções tivessem... Ele aponta que a crença em Deus é resultado de uma fraqueza humana. Como é que vocês enxergam isso? Eu acho que... São muitos elementos. Se vocês puderem desenvolver essas pequenas provocações, eu fico grato. Oi. Sem áudio. Oi. Não. Agora está ativo meu microfone. É que meu microfone estava desativado. Eu falei agora há pouco que já tinha visto essa coisa, eu acho que até do Minoá mesmo, com relação ao surgimento do ateísmo. Talvez com o título de ateísmo, mas o ateísmo mesmo, para mim, ele surgiu quando foi criado o primeiro Deus. Criou-se o primeiro Deus, criou-se o primeiro ateu junto. Não dá para perceber isso de uma outra forma, porque nada vai agradar a gregos e troianos. Não existe essa unanimidade. Eu já li algumas coisas dele, do Georges Minoir, concordo. Agora, essa questão aí eu acho meio fora do meu campo de visão. É isso. O restante eu acho que está legal. João Rocha? João Rocha, se puder também dar a sua percepção sobre essas Rocha, questões. Se puder também dar a sua percepção sobre essas questões. Bom, primeiro eu conclamo João Quinto a rever essa discussão que a Idade Média foi a Idade das Trevas. Foi trevas coisa nenhuma. Treva por um lado. Ela produziu coisas belíssimas por outro lado. Imagine que a Igreja Católica teorizou, escondeu, impediu que Heráclito de Éfeso fosse conhecido na Europa. Heráclito de Éfeso, no século 6 a.C., há 2.600 anos atrás, disse: tudo está em movimento. O que hoje pode estar embaixo, amanhã pode estar em cima, e amanhã o que está em cima pode estar embaixo. E Heráclito ainda disse: nenhum homem toma mais de um banho no mesmo rio, porque no segundo banho o homem já não mais será o mesmo, e mesma coisa o rio, que as águas também se renovaram. A Igreja Católica o denominou Heráclito o Obscuro. Por mil anos manteve Heráclito na obscuridade, porque ela queria ter o poder sozinha e ela mandava. Ora, é importante nós colocarmos que uma população com baixo nível de escolaridade, uma coisa era o homem, na Idade da Pedra, que ele não conseguia entender o que gerava os raios, os trovões, os grandes animais que o devoravam e o matavam, e ele não conseguia se defender. E aí os deuses se faziam necessário, algo que não existisse, fazia necessário para ele buscar unidade e se proteger. Na medida em que o homem foi se escolarizando, foi se capacitando para pensar, quem não leu, leia O Elogio à Loucura de Erasmo de Roterdã, que 1500, ele era um crítico da igreja. E lá no livro
aparece a sua parte criticando. Mas é importante a gente pensar que no século XVI, com a Renascença, vários vão contestar a igreja e vários vão caminhar para o ateísmo. Mas concordo com João Quinto e concordo com Minuá que, basicamente, Karl Marx, Nietzsche e Darwin vão dar um peso. E Marx disse: o mundo religioso, a Bíblia colocou que o homem foi feito à imagem de Deus. Falso. Deus foi feito à imagem do homem. Né? O mundo religioso é apenas reflexo do mundo real. Mas esse mundo é um coração de um mundo sem coração e uma alma de condições sem alma. A religião é o último suspiro da criatura oprimida. Marx, quando diz que a religião é o ópio do povo e é o último suspiro da criatura oprimida, é quando aquele ser que está na beira do precipício, cai ou não caio, eu não tenho quem me segurar, aí um Deus Salvador está na hora e ele certamente vai ser cultuado. Se a Igreja Católica, durante 1000 anos, manteve a sua população rezando missa de costa para o fiel, e a única forma do fiel se educar era com a iconografia, a imagem do santo na igreja, com a iconografia. Não podia ler. Logo, o que ocorre? O que o padre falava era verdade absoluta. Bastou Galileu Galilei contestar o teocentrismo e só não foi queimado vivo na fogueira porque se retratou. Mas Jordano Bruno, como manteve a palavra dele, foi queimado vivo na fogueira porque disse que era a terra que girava em torno do sol e não o contrário. Então, a verdade absoluta que a religião impõe, ela tem que ser destruída. E nisto, a obra de Marx, a obra de Darwin, com criacionismo, e depois Nietzsche, eles são revolucionários para mostrar isso. Mas se aquele homem da Idade da Pedra, que temia o raio, e ele não tinha como entender que a ciência só muito depois vai explicar o que leva o choque de duas nuvens carregadas com energias contrárias, dá o curto-circuito e produz o raio, na cabeça dele era Deus que tinha produzido aquilo. E orava para Deus para que Deus não produzisse de novo, que ele não morresse queimado por um raio. Bastou a ciência ir desenvolvendo, e isso foi se desmistificando. E aí, quando eu vejo hoje aquele religioso que acreditou que comprando um grão de feijão por R$1.000 se evitaria, imunizaria para não pegar a Covid, ou aquele fiel da Igreja Universal do Reino de Deus, que vai para a teologia da prosperidade, que e o pastor diz para ele: eu lhe desafio a doar todo o dinheiro que tem no bolso agora para o nosso templo. Eu não. Jesus Cristo desafia você a doar todo o dinheiro que tem no bolso e certamente vai receber 10, 50 vezes mais. E teve gente que doou o carro, a casa, e depois ficou em depressão, em crise mental, teve que quase para um hospício, e alguns entraram na justiça e depois recuperaram da igreja ladrona. Então, a sensação desse fiel que doou tudo para lá, achando que Deus daria 5, 10, 15, 50 vezes mais, ele não está nada diferente daquele ser lá da Idade da Pedra que achava que o raio era produzido por Deus, um ser supremo. E não é à toa que hoje, você pega a Dinamarca, pega a Suécia, 50, 60% da população é ateia. A França já que era um país católico, né? Então, imagine a religião, do latim, é religare, é juntar. Mas quando eu imagino que cristão e islâmico, durante 300 anos, tentaram convencer na base da baioneta que Deus só existia um, e era o Deus cristão, e o islâmico, que era Alá, e guerrearam 300 anos nas cruzadas, depois católico e protestante guerreou 100 anos na Europa, onde um matou o outro, um comeu a carne do outro para não morrer de fome assada.
a ideia de religião, que é de juntar, de religar as religiões de hoje, a maioria delas, fere esse princípio, a etimologia da palavra religião, porque uma está concorrendo com a outra o tempo todo, e como dizia Marx lá no Manifesto Comunista, o capitalismo revolucionou toda a forma de produção, não só de mercadoria, mas de produção social. Tudo que era sagrado foi profanado, tudo que era sódio se desmanchou no ar. Então, hoje, a religião virou mercadoria para pensar e conquistar a prosperidade. Então, se nós olharmos hoje, nós temos no Brasil hoje apenas 33 milhões de homens e mulheres trabalhando com carteira assinada, incluindo os 12 milhões de funcionários públicos. Nós temos cerca de 35, 40 milhões uberizados que trabalham 14, 16 horas por dia, e mesmo que trabalhem 14, 16 horas por dia, eles não compram outro carro novo 4 anos depois, como exige a Uber, eles não conseguem ter tempo para se estudar, se requalificar e ter uma profissão melhor, eles não têm tempo para dar atenção à sua família, ou seja, é uma neo-escravidão, o trabalhador uberizado. Mas nós temos, quando a mídia fala, nós temos 14% de desempregado, ou 15 ou 30 milhões de desempregados, é mentira. Porque nós só temos 33 milhões trabalhando com carteira assinada, 35 ou 40 milhões uberizados. Mas temos 30 milhões, que é o chamado desempregado por desalento, que é aquele que já não tem dinheiro, não tem sapato, não tem nenhuma qualificação, ele nem sabe procurar o trabalho mais. Ele vive fazendo pequenos bicos. E temos 20 milhões subnutridos, morrendo de fome, na miséria absoluta. E eu pergunto, onde estão as religiões que, desde pressionar o genocida Bolsonaro, apoiam o genocida Bolsonaro como mito? Mito de quem? A gente vê como a religião é manipulada para fins políticos, fins de autoconquista do poder, né, e etc. E vemos também como esse debate religioso ou de crenças filosóficas, ele perpassa questões sociais. Então, assim, até fica como uma sugestão ao COINTER que um próximo evento possa abordar de que forma a temática religiosa se relaciona com endereçamentos sociais, de engajamento cívico e iniciativas não governamentais, etc. Enfim, as temáticas são muitas, as ideias são muito interessantes, infelizmente o nosso tempo é escasso e nós temos que reduzir. Eu queria... por hora, agradecer a presença de todos, dizer que tem perguntas aqui que infelizmente não puderam ser lidas, mas desde já agradecemos. A nossa perspectiva é de poder realizar outros eventos e agradecer a presença de todos e que possam de novo participar e reiterar essas perguntas. Com certeza que o diálogo também entre os participantes foi muito interessante, cada um aqui pôde dar a sua opinião. Eu queria... antes de encerrar, abrir novamente, vou sugerir 2 minutos para cada um, no máximo, para os debatedores possam colocar suas considerações finais. Mas antes de colocar esse tempo, eu queria perguntar a vocês se os ateus, os agnósticos e os céticos, eles, não manifestando uma crença propriamente dogmática, religiosa, eles têm alguma crença? Uma crença numa sociedade melhor? Uma crença no individualismo, por exemplo, é cada um por si, ou podemos agir coletivamente? Embora não tenhamos valores metafísicos que nos unam, significa que o ateísmo vai levar ao anarquismo ou pode levar a uma sociedade solidária? Obrigado e, por favor, façam suas colocações finais. Geraldo, fala primeiro agora, Geraldo. Geraldo, está ouvindo? Estou sem aqui, acho que meu microfone estava desativado, agora voltou. Eu acredito que individualismo não leva ninguém a lugar nenhum. Eu luto e prego o esforço da coletividade e a união, como foi dito na peça publicitária da campanha interreligiosa. Nós, os ateus, convivemos em harmonia com todos, independente de crença ou não crença. Então, a união acima de tudo. Pronto. Pronto?
Bom, eu disse que eu sou um ateu ecumênico. Bom, eu não pretendo converter ninguém. Disse que eu sou um ateu ecumênico. Eu não pretendo converter ninguém. É, tá dando eco. Mas, João Quinto, Geraldo e quem está nos assistindo. Aquela pergunta que muitos fizeram desde os alquimistas da Alta Idade Média. Qual é o sentido da nossa vida? Né? Qual é o sentido da nossa vida? De onde viemos, quem somos e para onde vamos? E como vamos viver? Os ateus têm um sentimento da vida que é como admiração, o deslumbramento, a gratidão e o louvor para viver com os amigos numa comunidade e numa humanidade com igualdade de oportunidade. Eu sou daqueles que ninguém é igual a ninguém. Mas o dia que o filho do pobre, João Quinto, Geraldo e os nossos ouvintes, o dia que o filho do pobre no Brasil tiver a mesma igualdade de oportunidade que tem uma criança sueca, uma criança filha de um gari na Suécia, senta no banco ao lado do empresário, do filho do empresário, na mesma escola. As crianças na Suécia tomam aula de divisão das relações domésticas da casa. Eu estou participando agora em 10 oficinas dos evangélicos, evangélico de igualdade de gênero. E sou o único ateu lá no grupo. E eu disse lá, eu sou ateu ecumênico, não quero converter ninguém, mas acho que eu tenho muito prazer em trabalhar com os religiosos que são éticos. Porque aqueles religiosos que priorizam o decoro, a coragem, o conhecimento, o zelo pelo ser humano, o zelo pelos animais, o zelo pela terra, nós estamos lutando para deixar uma humanidade, uma terra melhor para os nossos descendentes. E eu, como ateu ecumênico, chamo há 46 anos, eu faço esse trabalho. Fui 5 vezes demitido pelos patrões por defender redistribuição de renda e um salário digno com aquilo que nós produzíamos. E a última foi aqui em Feira de Santana, por Jodil, da FAM, que os 4 anos que eu trabalhei lá, ele nunca pagou a correção do salário anual. E eu fui dizer para ele que todo lugar que eu trabalhei antes tinha correção. A terceira reunião que eu fiz, aí ele disse, não, mas não tem sindicato dos trabalhadores da universidade, da faculdade, da FAM. Eu disse, enquanto não tiver o sindicato dos trabalhadores da faculdade, você paga para nós a mesma correção que você paga do Colégio Nobre. Em vez de ele me pagar, a terceira reunião que eu fiz, ele me demitiu e não pagou a correção do meu salário. Então, assim como eu disse para ele, eu já fui demitido 4 vezes, não terei medo de ser a quinta. E creio que eu não posso ser feliz com meu vizinho, com meu irmão ao lado, passando fome e passando em situação, vivendo em situação de rua. A mídia disse, morador de rua. Não existe morador de rua. Morador é só de casa. Alguém vive em situação de rua porque falta um teto, falta carinho, falta afetividade para ele curtir. Porque se tiver uma casa decente, um grupo com afetividade e carinho, ele não vai viver em situação de rua nunca. E é nesse apelo que eu faço aos companheiros, aos ouvintes, que nós, ateus, agnósticos, céticos e todos os religiosos éticos que se dispõem a lutar por igualdade de oportunidade para todos no Brasil e no mundo, eu estou de braço aberto para receber. Na minha casa, no Cointer, em qualquer lugar, eu vou encontrá-los. Viva, viva. Muito obrigado, gente. É interessante a gente pensar que quando a gente se refere a bons valores, a gente não fala divinismo, né? A gente fala você ter uma essência humanística. Significa que ser humano por si só já pressupõe ter bons valores. Você não necessariamente precisa de uma religião para te dar bons valores. Enfim, foi um debate muito interessante. Eu espero que tenhamos mais. E aproveito para anunciar que a nossa próxima live vai acontecer no dia 14 de agosto, agora dia 14 de agosto. A temática é Maquiavel, Política e Religião.
ela será conduzida, apresentada pelo professor Dr. Nilo Reis, que é do Departamento de Ciências Humanas e Filosofia da Universidade Estadual de Feira de Santana. Estão todos já convocados. É, a presença de vocês nos enriquece e é a razão de ser do COINTER. Então, obrigado, boa continuidade de final de semana a todos. E na ausência de um Deus, que estejam todos bem, com saúde e, sobretudo, com o seu direcionamento filosófico e moral, independente de qualquer religião. Um abraço a todos. Obrigado. Obrigado a todos. E todas. E todos. E todos. Jorge, estou...